Alô, galera, falando aqui diretamente do Jardim da Casa da Música para mais uma Dica da Ju. Você tá curtindo as dicas semanais? Toda semana eu tô mandando uma aqui para você. Comenta aí, compartilha com seus amigos que curtem música, né? E vamos conversando. E coloca aí uma sugestão também, se você tem mais algumas perguntas, e a gente vai, ó, só no plá, plá, plá. Hoje a dica é sobre manutenção. Todo músico tira um dia para fazer a manutenção do seu instrumento. Trocar as cordas, verificar os parafusinhos, fazer uma limpeza, lubrificação, né? Ele pega um dia para dar uma geral. E nós, cantores? Como a gente faz a manutenção do nosso instrumento? Nós temos o privilégio de levar o instrumento para todos os lugares conosco sem carregar peso nenhum. Mas temos a responsabilidade, já que temos um instrumento vivo, de cuidar todos os dias, hidratando, não pegando friagem, treinando. Lembre-se, nosso instrumento você não consegue ir ali no Mercado Livre comprar um jogo de cordas, comprar um parafuso que faltou. Então, bora se alimentar bem, fazer a higiene vocal direitinho e, sobretudo, o treinamento, porque somos um instrumento vivo. Se você tem curiosidade, venha fazer uma aula experimental de voz aqui na Casa da Música, ou seja, online. Tá bombando. Espero você.